Vem aí, dia 5 de março, a primeira Balada Praia. Primeira Balada Praia. Com o fenômeno da música de Minas Gerais, Geo Paiva. Só pra se dizer que você gosta, garanto que pra ele você não volta. Geo Paiva. Geo Paiva, cantando os maiores sucessos do momento. Cinco de março, às 22 horas, no Parque de Exposições de Itanhaém. E você ainda vai curtir a participação de Nenga Costa e Banda. Nenga Costa e Banda. Adquira já o seu ingresso antecipado. R$20 primeiro lote. E fica combinado. Primeira Balada Praia. Vem pra festa.